Queridos irmãos, boa noite. É uma alegria muito grande, muito mesmo, estar aqui com vocês. O nosso tema de hoje se chama Vencendo a Dor da Morte. Este é um caminho que eu ainda estou percorrendo. O verbo está no gerúndio, é uma situação inacabada. Então, como que eu vou vencer a dor da morte? O dia que eu aprender tudo que essa dor veio para me ensinar. Eu ainda não aprendi. Então é um caminho que eu ainda estou percorrendo. Por isso eu não estou aqui na posição de quem veio ensinar. Eu estou aqui simplesmente compartilhando com vocês, com muita honra, com muita alegria, o que eu tenho aprendido. O meu pai se vai em 1979, aos 66 anos de idade, atropelado por um caminhão. Quando construía casinhas para as famílias assistidas do centro, era um sonho antigo dele do Chico. Na 13ª casa, ele se sente um pouquinho dor de cabeça, um pouquinho tonto, e deixa a colher de pedreiro na janela e desce de bicicleta ao atravessar a rodovia. Ele é atropelado. E vai para o hospital e 3 dias após, ele desencarna. Chegando em Uberaba, o Chico nos conta que o Dr. Bezerra de Menezes chega perto do Chico e diz: vamos a Belo Horizonte desligar o livro. Está na hora da partida. E o Chico chega e ajuda a desligar os últimos laços que prendem a alma ao corpo. Eu não sei se todos aqui conhecem sobre o perispírito. Se não conhecer, só vem cá na quinta-feira que vocês vão ficar conhecendo e vão estudar. Tem que desligar. São milhares de terminações nervosas como atando a nossa alma ao corpo. E aqueles laços vão sendo desligados. E o Chico ajuda o meu pai. Meu pai sai do corpo com a visão embaçada e escuta alguém dizendo pai. Ele olha aquela mocinha e não conhece. Não reconhece. E ela fala: pai, não está me reconhecendo? Eu cresci. E ele olha e a emoção é tão grande. E a mediunidade de Chico é tão extraordinária. Que ele foi capaz de contar o que, que o espírito Lico sentia e pensava naquele momento. E o espírito Lico pensava: minha filha, 7 anos de saudade. E ali estava o encontro do meu pai com a minha irmã Daisy, que aos 9 anos de idade também tinha sido atropelada por um caminhão 7 anos antes. Então, no limiar da eternidade, estava lá esperando a filha. O encontro é tão extraordinário. E o meu pai descreve esse encontro depois numa mensagem que ele psicografou através do Chico. Ele descreve esse encontro, e isso é tão lindo, que eu gosto de contar essa história, que quando ele encontrou a filha, a emoção foi tão grande que ele desmaiou. E caiu desmaiado no colo da mãezinha dele, que tinha morrido 3 meses antes. É lindo poder levar a esperança do reencontro. Aquelas pessoas que chegam com a sua dor, dizendo: nunca mais aquele tom de voz, nunca mais aquele sorriso, nunca mais aquele abraço. Não, o nunca mais não existe. Então, eu conto essa história para as pessoas saberem que vamos reencontrar os nossos entes queridos. Se a gente sair daqui melhor do que chegou. É preciso sair daqui melhor do que chegou. É a questão 132. Qual a necessidade de vir para a Terra? Aprender a amar. Então eu gosto de levar essa esperança. Eu sei que um dia, na exata combinação entre misericórdia e merecimento, nós todos vamos nos reunir de novo no plano espiritual. Porque a bondade de Deus não permite que nós aprendamos a amar uns aos outros e depois vem um fenômeno chamado morte que vai nos
tirar do convívio dessa pessoa para toda a eternidade. Então isso não acontece, não é assim que funciona a lei. A minha mãe acreditava tanto na vida que continua, que quando meu pai se vai, a minha mãe fica 61 anos de idade. Meu pai tinha 66. E uma tarde ela estava assim mais melancólica do que o normal. E eu falei, mãe, por que a senhora está tão triste hoje? Tinha algumas semanas que meu pai havia partido. A senhora está muito mais triste hoje, mãe. O que que foi? Então, antes de eu falar para vocês qual foi a resposta da minha mãe, eu preciso te contar que quando ela começou a namorar o meu pai, eles dançavam. Minha mãe era operária da fábrica de tecido, onde trabalhavam as irmãs do Chico, as irmãs do meu pai, onde trabalhavam as moças pobres que não puderam estudar. Então ela era funcionária e tinha o clube da fábrica de tecido onde eles iam dançar. E quem dançasse, sem brincadeira, quem dançasse 3 vezes com a mesma pessoa era sinal de compromisso. As comadres já começavam a perguntar, ó, vai dar casamento. E meu pai dançava com a minha mãe e dançava também com uma linda morena chamada Josefa. Depois, na outra vez, ele dançava com a minha mãe e dançava com a Josefa. Já estava todo mundo comentando com quem que Lico vai casar. Porque ele estava se comprometendo ali com duas. Agora eu volto para a sala da minha mãe lembrando que, cumprindo o planejamento reencarnatório, meu pai se casa com Lia. Lico se casa com Lia. E cumprindo o planejamento reencarnatório, a Josefa morre aos 20 e poucos anos de idade, mantendo preservada na memória de todos a própria beleza. Porque ela morre aos 20 anos. Agora eu volto para a sala da minha mãe. Mãe, por que a senhora está tão melancólica hoje? Ah, minha filha, eu estou aqui pensando. Tem certeza que Lico já encontrou com Josefa. Aí, a gente ia Uberaba, sentava na mesa para comentar o evangelho. E quando acabava que o Chico ia ler as mensagens, a minha mãe não tinha pedido mensagem do meu pai, ela não tinha coragem de fazer isso. Mas ela ficava ansiosa. E o Chico lia a mensagem, lia, não era do meu pai. Quando acabava, o Chico falava assim, Lia, Lico teve aqui, mandou falar que tá tudo bem, mas ele não ia dar mensagem não, porque tinham tantos jovens precisando de escrever para suas mãezinhas desesperadas. Aí minha mãe falava, não, tá muito certo, Chico, e a gente ia embora. Mas daí 6 meses a nós de volta. Acabava a reunião, Lia, Lico teve aqui, mandou dizer, papapá, papapá, tá muito certo, Chico. Porque tudo que Chico falava, a gente falava que estava certo, mesmo que a gente não concordasse. Na terceira vez, minha mãe já entra no carro, emburrada. O que foi, mãe? Tô aqui pensando, minha filha, seu pai deve estar mesmo muito ocupado do lado de lá. Mandar uma mensagem. E aí, em casa, ela orava e cobrava dele, Lico, por que tanto silêncio? Lico, por que tanto silêncio? Finalmente, 2 anos após a partida do meu pai, ele manda uma carta que começa assim, Lia, para que tanto barulho? E eu conto essa história para os enlutados, não é para fazer o enlutado rir. Eu não modifiquei uma vírgula nessa história para ela ficar engraçada. Ela é desse jeitinho mesmo que eu contei para vocês. Eu conto para alertar aos nossos corações que tudo que a gente pensar e sentir sobre os nossos entes queridos que partiram, eles vão captar. Então, nós precisamos de melhorar a qualidade do
dos sentimentos que nós vamos oferecer aos nossos entes queridos, aos nossos amigos. Nós temos que melhorar, porque eles vão captar tudo. Em 1954, a minha mãe sofreu uma alergia enorme a um comprimido chamado Sibalena. Vocês conhecem Sibalena? Ah, tem gente da minha idade aí. Só um pouquinho de gente que conhece Sibalena. A minha mãe teve uma alergia tão violenta que o corpo dela abriu quase em feridas. Aqueles vergões, os vermelhidões, manchas vermelhas, manchas roxas no corpo inteiro. A nossa casa, meu pai também trabalhava na fazenda modelo. A nossa casa era a poucos metros do escritório do Chico. E então, ele depois do serviço passava lá em casa para aplicar os passes em minha mãe. Daí alguns dias tinha melhorado tudo e ficou uma mancha roxa na testa dela. Uma mancha avermelhada, roxeada. E ela perguntou ao Chico: Chico, essa mancha não vai sair? Ele falou: não, Lia. Essa mancha nunca mais vai sair. Para todas as vezes que você se olhar no espelho, você saber que nessa existência você trocou uma lepra por trabalho. Este fato encerra um ensinamento tão profundo. Nós escolhemos as nossas provas. Espíritos mais elevados do que nós nos ajudam a escolher as nossas provas que vamos enfrentar aqui na Terra. Então a minha mãe, com certeza, por sentir que tinha a alma ferida, ela escolhe a lepra para as feridas saírem da alma e ir para o corpo, e ela depois saía livre com a alma saudável. E então, quando a minha mãe escolhe a lepra para curar as feridas da alma, e olha, gente, as feridas da nossa alma não são feridas que os outros nos fizeram, não. As que ferem são as que nós fazemos aos outros. Então, a minha mãe escolhe a lepra e com certeza alguém diz a ela: olha, você não precisa escolher a dor. Pode escolher o amor. Trabalha, vai para a terra. Fica saudável, mas trabalha, ama, serve, ajuda. E minha mãe fez isto. Então, gente, nós podemos compreender perfeitamente o que Jesus queria dizer. E o apóstolo Pedro escreveu na primeira epístola, capítulo 4, versículo 8. O amor cobre a multidão dos nossos pecados. O amor. Só que nós, quando nós viemos para a terra, a gente escolhe a dor. Os filósofos do mundo inteiro querem saber a origem do mal no mundo. Se foi Deus que criou o mal, e não foi, nós é que criamos o mal. Mais à frente a gente volta nesse assunto. A gente cria o mal no momento que a gente escolhe resgatar o nosso passado de equívocos com a dor. Nós podemos escolher o amor. Não precisamos de escolher a dor. Este é o meu filhinho que cai da garupa da bicicleta da babá. E ele passeava com ela todas as manhãs na bicicleta apropriada para ele, com a cadeirinha, com o cintinho de segurança e etc. Nesse dia o pneu estava furado. Ela coloca o meu filho numa bicicleta grande e vai passear. E para a bicicleta, para ele comprar um pirulito, ele tinha quase 3 anos. E quando ele vai subir na bicicleta, ele passa direto e cai do outro lado. Bicicleta parada. Uma quedinha boba.
E ele cai, dá dois pontinhos nas meninges, assim, dois pontinhos. Sexta-feira de manhã. Na segunda-feira ele entra em convulsão, às 7 horas da manhã, antes de 10 horas eu já estava morto. E essa babá me dizia: eu matei seu filho, você me perdoa? Não, você não matou meu filho. E ela dizia, chorando: eu matei seu filho, me perdoa? Não, você não matou meu filho. Com algumas semanas eu estava em condições de explicar a ela que ela era responsável pela queda só, mas não pela morte. Que ele poderia não ter morrido de uma quedinha tão boba. Então ela era responsável pela queda, mas pela morte não. Pela morte deveria haver um outro motivo. Eu tentava e ela não entendia. É aquela questão que a gente falava no princípio. Estamos estudando leis de causa e efeito há mais de 20 anos. Como é que vai querer que uma menina compreenda aquilo de uma hora para outra? E eu tentava, eu dizia a ela: olha, o meu filho não morreu porque caiu da bicicleta. O meu filho caiu da bicicleta porque estava na hora dele morrer. Tentava, tentava, ela não entendia. Eu falava: tá bem, então eu vou te dizer o que você quer ouvir. Eu te perdoo, esquece. Quando eu cheguei em Uberaba, 4 meses após a partida do Rangel, foi esse diálogo aí, vocês viram esse filme? O Chico vai olhando para mim e diz: você perdoou a babá, não é, minha filha? E eu olho nos olhos dele, para não ter que explicar que eu não achava que era uma questão de perdão. Eu olho nos olhos dele e falo: perdoei, Chico. E ele me dá uma resposta. Ele fala assim para mim: você acha que fez muito por tê-la perdoado? Você tinha que ter agradecido que foi dos braços dela que ele caiu e não dos seus. Nem você, nem seu marido suportaria o remorso. Eu escrevi sobre isto e chamo este capítulo de O Outro Lado do Perdão. Quantas vezes nós nos julgamos tão magnânimos, tão bondosos, tão especiais, porque conseguimos perdoar alguém que nos feriu de alguma forma, quando na verdade a gente tinha que agradecer, porque a pessoa só foi um instrumento cego de uma tragédia que tinha que acontecer, que estava escrito nas estrelas que aconteceria. Então nós temos que pensar muito nessas pessoas complicadas que surgem na nossa vida, nos fazendo sofrer, porque eles trazem para nós um aprendizado enorme, muito grande. E sabe o que que Chico me contou? O seu filhinho é um espírito que abusou da inteligência em outra encarnação. Ao abusar da inteligência, ele estragou o cérebro da alma, o cérebro do perispírito. E este estrago fazia doer a cabeça dele lá no mundo espiritual. Então ele vem para a Terra para ficar num corpo e deixar o estrago no corpo. Que estrago? Um aneurisma que romperia com queda ou sem queda. Este capítulo eu explico tudo da justiça divina que a doutrina espírita tem, porque ele explica as doenças congênitas, as mortes prematuras, porque que a pessoa se vai tão cedo com um câncer, com um tumor, com um infarto. Essa teoria explica porque todos os estragos estão na nossa alma e eles têm que ir para o corpo físico para deixar a alma limpa, bonita, sem dor, sem problema, porque o que conta é o corpo espiritual e não o
ferramenta de trabalho para quando nós viemos para a terra. E o Chico me fala uma frase que vocês não imaginam. Como caiu no meu coração, cicatrizando um pouco aquela ferida que sangrava. Ele diz assim: o seu filhinho hoje é um espírito agradecido a você, porque você deu a ele um corpinho que funcionou como um escoatouro do aneurisma que ele trazia no cérebro perispiritual. O seu filhinho hoje é um espírito agradecido a vocês. Agora que vem um outro exemplo que eu acho de fundamental importância para que as pessoas se consolem. Chico me contou que ele descreve, gente, a minha sala de televisão. Meus três filhos brincavam na sala de televisão. Punha as almofadas todas no chão, dava uma pilha desse tamanho, eles ficavam pulando ali, dando cambalhota. E Chico contou que o meu pai ficava segurando a cabeça do meu filhinho para que ele não batesse a cabeça no chão e morresse antes da hora. Morresse antes da hora. Então, aprofundando nesta informação do Chico, nós podemos chegar à conclusão de que o acaso realmente não existe. Que as leis de Deus não permitem que nós nos matemos uns aos outros atabalhoadamente. Nós podemos chegar à conclusão que não existe nem bala perdida. Podemos chegar à conclusão. É o Haroldo Dutra, meu conterrâneo de Minas Gerais, que diz: o ladrão, ele pode escolher que ele vai matar alguém aquele dia para arrumar um dinheiro para se drogar. Ele pode escolher a esquina, ele pode escolher a arma, ele pode escolher a hora, ele pode escolher um monte de coisa. Mas a vítima, ele não tem autoridade para escolher. Porque as leis de Deus não permitem que passe por ali quem não está na hora de partir. E partir desta forma, com este gênero de morte. As leis de Deus são perfeitas, são eternas e são imutáveis. São perfeitas como o próprio Deus. Por essa razão, nós podemos levar a vida da melhor forma que pudermos. E poder dizer: mande a vida o que mandar. Eu sei que eu vou dar conta. Eu falo isso. Mande a vida o que mandar. Eu sei que eu vou dar conta. E não é porque eu sepultei um filho e então eu fiquei mais fortalecida. Eu falo isso porque nós temos uma fé raciocinada que nos diz que Jesus prometeu que em nossos ombros jamais fardos mais pesados que podemos carregar. A gente tem que lembrar disso quando a gente está sofrendo, quando a gente está com um problema. A gente tem que lembrar disso. Se você está com um problema, qualquer que seja ele, tenha certeza, você vai vencer, porque este problema é menor do que a sua força. Porque Jesus nos ensina dessa lei divina, que nós não receberíamos uma cruz mais pesada que podemos carregar. Então a gente tem essa certeza, a gente não pode transferir certezas. Certezas são intransferíveis, mas a gente pode refletir muito sobre este Deus soberanamente justo, misericordioso e sábio, e toma conta de cada um de nós.
Não dá tempo de eu comentar sobre isto, mas é como se Jesus dissesse: ai deste planeta, onde os espíritos que reencarnam lá só acreditam na dor para resgatar o próprio passado. Ai deste planeta, por causa dos escândalos. Mas Jesus fala que é necessário que venham escândalos. Escândalo é ser assassinado, é morrer na porta de um hospital esperando uma cirurgia. Escândalo é ter um diagnóstico errado. Escândalo é você ser assassinado na rua por uma bala perdida. Isso é o escândalo. E Jesus fala que é necessário. Por que que é necessário? Porque nós somos os bobões que escolhemos maneiras escandalosas de sair dessa vida. Nós escolhemos. Então, que se cumpra a nossa vontade. E aí surge o mal, surge a dor. Mas ai daquele ladrão que empunhou a arma. Ele vai ter que prestar contas. Vinte e três anos depois, eis-me de novo na porta de um CTI, suplicando a Deus pela vida física de um filho. E eu falava: meu Deus, eu sei que seja feita a vossa vontade, mas eu, olha gente, a minha arrogância. Se 23 anos antes eu tinha sido arrogante com o Chico, porque vocês não tenham dúvidas, quando ele me diz: você perdoou a babá, não é, minha filha? Eu falo, olhando para ele: perdoei, Chico. Todo mundo via uma mãezinha com o coração despedaçado de dor, uma mãezinha linda dizendo que perdoou a babá. As pessoas viram isso, mas o Chico viu o meu coração, ele viu a minha arrogância. Somos tão orgulhosos que no auge da dor a gente ainda consegue ostentar o orgulho. Quando eu falo perdoei, Chico, eu estava dizendo, em outras palavras: viu como é que eu sou magnânima? Viu como é que eu conheço a doutrina, Chico? Viu como é que eu conheço as leis que regem nossas vidas? Era isso que ele viu no meu perdoei. 23 anos depois, eu estou na porta do CTI. Dessa vez eu estava peitando, era Deus. Eu dizia: meu Deus, eu sei que seja feita a vossa vontade, mas eu não preciso mais dessa dor. Eu já aprendi tudo que a perda de um filho tem para ensinar. Eu não preciso mais dessa dor. Olha a minha arrogância. Então a minha filha não vai, porque raio não cai duas vezes no mesmo lugar, eu pensava. E no entanto, uma dengue hemorrágica levou a Mariana em 3 dias. Da hora que ela me liga: mamãe, não fui trabalhar, até a hora que o médico saiu do CTI banando a cabeça, deu 3 dias. Não deu nem tempo da gente perceber o que que estava acontecendo. E lá se foi a Mariana. E eu pensava: meu Deus, eu ensinei minha filha a morrer? Eu ensinei minha filha a morrer. Ela tinha tido aula de inglês, de computação, de tênis, de balé, de natação, da faculdade. Eu ensinei minha filha a morrer. Eu lembrava, sim, ela teve evangelização infantil, mocidade espírita, trabalhava na casa espírita, evangelho no lar. Sim, ela sabe. Ela sabe que a vida continua. Que é outra coisa que a gente diz muito. A vida continua. Agora eu pergunto para vocês: essa menina, 27 anos, feliz, um monte de amigos, noiva, ia começar a construir a casa junto com o noivo, cheio de planos da vida material, e ela se vai abruptamente. Ela ia acordar no plano espiritual dizendo: olha, que beleza, morri, a vida continua mesmo, não é verdade? Vocês acham que foi desse jeito? Não. Um mosquitinho tirou a vida física. Ela morreu. Mas ela precisava de desencarnar. E desencarnar é o que, minha gente?
é conseguir abandonar para trás todos os projetos da vida material e ter força de criar novos planos, de continuar vivendo. Vocês acham que é fácil morrer? Eles queriam saber de mim, por que que uma mãe espírita sepulta um filho com mais coragem? Porque uma mãe espírita sabe que morrer não é fácil. Porque uma mãe espírita sabe que os nossos filhos buscam forças nos nossos corações. A mesma dor que te joga lá no chão é a que te soergue. Porque amar um filho que chega é muito fácil. Mas o verdadeiro amor a gente aprende quando tem que entregar de volta. E a minha filha não poderia ver no meu coração, hora nenhuma, lembram do porquê tanto barulho, porquê tanto barulho? Pois é, ela estaria me escutando. Então dentro do meu coração ela tinha que encontrar frases de suporte. E não, que pena filhinha, que pena que você não está mais aqui. Ela não podia encontrar essa frase. Ela tinha que encontrar, olha, segue em frente, você vai dar conta, nós vamos dar conta disso. Segue em frente, mais na frente a gente se encontra. Muda seus planos, muda seus projetos, vai aprender como que faz aí, como é que faz isso. E para eu mandá-la ir, eu precisava de ter verdadeiramente dentro do meu coração o desapego. E aí eu começo o meu maior aprendizado. Que a gente deve amar a Deus sobre todas as coisas. Porque só amando a Deus mais do que eu amava Mariana é que eu consegui entregá-la para Ele, sem prendê-la no cipoal das minhas dores, do meu desalento, da minha frustração, da minha saudade. Então morrer não é fácil. Nós não temos o direito de complicar a vida dos nossos familiares. Por essa razão que a gente valoriza muitíssimo a prece. Porque sem a prece ninguém dá conta. Em 2006, me encontro de novo na porta de um CTI, rogando pela vida desta filha. E ela se vai com uma dengue hemorrágica em 3 dias. E ali eu aprendo mais algumas coisas. Numa bênção de uma mensagem que me chega psicografada, eu descubro que a Mariana tinha sido suicida em Sevilha em 1786. 200 anos depois, o espírito, já em condições do resgate, volta à existência. E ao ser picada por um mosquitinho, sai de dentro da própria alma o veneno que ela tinha ingerido há 200 anos. E foi aí que o meu aprendizado continua. O drama do suicídio. E eu me lembrei de uma história, e essa é a minha última história que eu vou contar para vocês, porque o tempo já está acabando. Eu, 1984, a minha cidade era muito pequena, eu dava aula no maior colégio da cidade, todo mundo me conhecia. Quando meu filhinho se foi, aquela foi uma tragédia que a cidade inteira tomou conhecimento. E começou um boato, um comentário, que uma mãe espírita perde filho com mais resignação, com mais coragem, com mais força. Eu não me sentia corajosa, nem resignada, nem forte. Mas as pessoas viam diferença no meu comportamento. E a partir daí, gente,
todo mundo que começou a passar por um processo muito doloroso de luto ia me procurar para saber onde estava o consolo, onde que eu encontrei forças. E eu falei para Chico, como eu faço, Chico? Aquelas senhoras vêm me procurar e eu sinto que elas saem de perto de mim como chegaram. Não se sentem consoladas. O que é que eu falo? O que é que eu faço? E ele fala, eu vou te contar uma história. Para você, acho que ele queria me ensinar como se consola, como se aconchega, como se acolhe alguém em sofrimento. Era isso que eu estava pedindo a ele que me ensinasse. E ele me diz, trouxeram aqui de Belo Horizonte uma senhora cujo filho de 12 para 13 anos havia se matado. E essa senhora estava num desespero, porque o filho tinha tudo. Eles eram, a família era de uma construtora, um sobrenome até estrangeiro. Ele me diz o sobrenome, me permitam omitir. É muito conhecida, família muito rica. E essa senhora queria saber por que que aquele menino que tinha tudo havia se matado. E do lado da mãe, o espírito do filho. Minha mãe quer saber por quê? Conta para ela. Conta para ela que eu renasci para dar uma boa finalidade à fortuna familiar. Mas que a educação que eu recebia só da escola, do judô, do karatê, do computador, dos idiomas. Educação necessária, mas não pode ser a única. A educação que eu recebia não ia me dar condições de realizar a minha tarefa de dar um bom emprego à fortuna familiar. E eu preferi não ficar lá perdendo tempo e preferi voltar para o plano espiritual. E Chico diz, minha filha, eu não poderia dizer isso para aquela mãe. E então, eu abracei e nós choramos juntos. Porque eu fiquei muito penalizado. Eu a abracei e nós choramos juntos. E Chico comenta, e ela saiu de perto de mim, mais tranquila, mais harmonizada. E eu pensei, ele deu um banho de amor. Banho de luz. Quantas encarnações eu vou necessitar para conseguir acolher aquele que sofre com o coração e não com o intelecto ensinando as leis que regem as vidas? Eu fiquei pensando naquilo que o Chico me ensinava. Como fazer com as pessoas que vêm em busca de alívio, de consolo, de motivo para se resignar. Pessoas que chegam desesperadas perguntando por que que Deus fez aquela ruindade com elas. E eu respondia com o intelecto. E aí eu aprendi no acolhimento da casa espírita, o que manda não é o que a inteligência diz. É uma questão para ser lidada a nível de sentimentos, a nível de coração, a nível de amor. Mas também com as explicações que a doutrina tem para o sofrimento, que é lógico. 30 anos se passaram dessa conversa. Na minha cidade de Pedro Leopoldo, há 2 anos atrás, mais ou menos, um carro atropela 5 jovens que estavam passeando de bicicleta na periferia e um deles morre, os outros 4, nem um arranhãozinho. A prima deste jovem que morre procura um vidente. E eu estou contando este caso para a gente comparar a mediunidade de Chico Xavier, mediunidade com Jesus, e a mediunidade sem Jesus. Essa moça procura um vidente para saber notícias do priminho que havia morrido atropelado.
E o vidente cobrava, jogava cartas, búzios e etc. E ele diz: ah, seu primo não está bem. Ele está muito triste. Ele está muito chateado porque morreu. E ele disse que ele vem buscar um amigo para ficar com ele. Eu não sei que vidência é esta, que até o nome do amigo o vidente falou. Esta mãe, ao escutar o relato da sobrinha, esta mãe religiosa, católica, fica desesperada, porque vocês imaginaram o clima que virou para ela ali na comunidade? O filho dela ia matar um filho de alguém para levar para ficar com ele. Era isso. E ela chega no Luiz Gonzaga querendo respostas. E ela me faz uma pergunta muito dolorosa. Ela diz para mim: é isso que meu filho virou? Uma alma penada que persegue os outros? Meu filho virou um encosto? É isso? E eu fui explicando para ela tudo que eu podia. Fui explicando, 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 totalmente comovida e penalizada com aquele reflexo horroroso daquela mediunidade que ela tinha tomado conhecimento. E no final da nossa conversa eu digo a ela: você permite que eu coloque o seu nome e o nome do seu filho nas nossas vibrações, nas nossas reuniões de vibrações e preces? Ela diz: permito. Qual é o nome do seu filho? Quando eu estou escrevendo o nome, o mesmo sobrenome de 30 anos atrás. Eu havia dito aos senhores que o sobrenome era estrangeiro e conhecido. Era o mesmo sobrenome. Eu não tenho mediunidade ostensiva, mas uma corrente de adrenalina correu na minha medula de cima e baixo. E eu disse a ela, e logo eu me reporto na história do Chico de 30 anos atrás. E eu disse a ela: a senhora é dessa família? Ela: casei nela. Casei nesta família. E como conjectura apenas, eu pensei: olha o menino aí, saindo da vida agora sem querer, porque há 30 anos ele saiu querendo. E agora ele sai sem querer para aprender a valorizar a bênção da reencarnação. Assim está escrito em Entre a Terra e o Céu, de André Luiz. Para aprender a valorizar a bênção da oportunidade reencarnatória, nós muitas vezes somos retirados da vida, com todas as dores que isso significa. E foi exatamente o que aconteceu com a Mariana. A Mariana tem uma regressão de memória no momento da morte. E este, quando eu fui pesquisar o assunto, isso é mais comum do que possamos imaginar. Não é aquele rebobinar de todos os fatos para serem arquivados no perispírito, onde nós estudamos que a nossa vida passa pela nossa frente todinha, como no filme ao contrário, para ser rebobinado e arquivado nos nossos arquivos mnemônicos. Neste caso, a Mariana foi levar. Ela diz que ela sai do corpo e escuta uma música ao longe. E esta música era o casamento do ex-noivo dela, que havia abandonado e casava comigo. Ex-noivo, atual pai. Então, de alguma forma, contribuímos para que ela saísse da vida. De alguma forma, a gente contribuiu para que ela voltasse para a existência terrestre. Os aprendizados foram muitos. Só na luz da doutrina espírita a gente consegue
absorver tudo que a dor veio nos ensinar. Olha que coisa extraordinária. O Chico escreve: as pessoas que se aproximam de mim querem ler o Evangelho em minhas atitudes. Ler o Evangelho em minhas atitudes. É isso que as pessoas buscam nas casas espíritas, nas igrejas de outras escolas religiosas. Ninguém suporta mais um discurso diferente demais da vivência. As pessoas que se aproximam de nós, espíritas, elas querem ler a doutrina nas nossas atitudes. E nós somos mensageiros do que já aprendemos. E a nossa doutrina é o Cristo Consolador. E nós temos que estudar. Nós temos que saber, porque somos muito questionados. As pessoas querem entender a vida através das explicações que nós damos. Elas sabem, as pessoas sabem que somos detentores de um patrimônio espiritual extraordinário, que é estudar o Evangelho de Jesus à luz da doutrina. Então, que as pessoas, ao se aproximar de nós, consigam ler o Evangelho nas nossas atitudes. Consigam ler a doutrina nas nossas atitudes. Que Jesus nos abençoe hoje e sempre. Muito obrigada pela atenção dos senhores.